Comendo isso aí? Você já viu essa suíte aí? Olha isso aí. Pô, mano, o cara não tá nem aqui, mano. É que ele tá achando que tá bom. Prazer, tá? É pra mim ou é pra premiação? É pra você. Pede pra ele. Eu sou o Roginho. Pega na minha, mano. Opa, quero ver mesa. Beleza. Thank you.
desafio, meu. Caneleira, serviu isso. Vai jogar teu IP? Cadê a caneleira? Você vai jogar teu IP? Cadê arroz? A caneleira? Não, no pelo. E arroz? Caneleira é o jogo. Pega uma linha minha. Aqui, ó, a caneleira tinha arroz, ó. Mostra a tia caneleira, ó. Aí, ó, a caneleira, vai espinha, ó. Ó. Mas cadê que não acerta? Nossa, a canela toda podre também, ó. Joga lá, lá, o arroz filmando, ao vivo, ó lá, ó. Ó, quero baralho de pé. Ai, Danilo, quero ver até o IP. Vou jogar, vou acertar. Aí, pô, jogou mais forte. Um até o IP, outro Barispin. Seu IP e Barispin, vamos. Vai, alemão. Barispin também? Olha as novas. Pensei que você ia jogar. Quero o Bari, você. Não, o Bari. É, o que você quiser, mano. Você não sabe até o IP também? Vai. Ixi, olha, mais morto. A barriga não deixa. Foi tentativa errada. Foi mesmo. Que nem homem. Mas tá foda. Ah, espera. Vendo aquele menino ali, ó. Dali alcançado. Não anda. Só fica fazendo céu. Agora tá namorando. Ó, patrocina o Quezo. Tá namorando. Chega com dinheiro, os caras da peça. Só chegar com dinheiro. Tá namorando. Vamos pra casa ver a mulher, né? Beijar na boca. Ó, vai beijar na boca? Agora tô namorando agora, né? Já acabou. Vou casar, mano. Thank you.
Virou break, yes break. Sobrinho aloprando, tio. Caralho, acabei de acertar o que faz isso. Essa aí é roubada. Amarelo. De novo. Eita. Caralho, o arroz não tem nem arroz. Filho, meu. Na moral. Olha lá, puxando o saco do grilo, olha lá. Tava falando que o cara era um bosta. Quem tem que acertar é você, cara. Vai lá de novo, grilo. Ou foi cagado? Caralho, Danilo, na sua cara. Na sua cara. É você, é ele. Tem que andar no corrimão. Ai, grilo. Você é louco, cara. Você não tem vontade. O moleque acertou na sua cara aí. Eu vou até lá. Tá valendo, hein? Tá valendo. Mais um. Quase cai.